السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Respeitado os irmãos, na nossa aula de tafsir, na semana passada, nós paramos no versículo 119. Pelo que hoje vamos retomar o nosso tafsir a partir do versículo 120. E neste versículo 120, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون عدوا ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Estimados irmãos, o versículo 120 vem depois de muita censura, muita repreensão aos hipócritas, em relação ao comportamento dos hipócritas em Madina, por um lado, por outro lado também em relação a uma certa, digamos, quando alguns corações dos crentes vacilaram perante um momento difícil que o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam estava a atravessar. Então vem este apelo geral, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب. Quer dizer, os habitantes de Medina, assim como os árabes beduínos que viviam nas periferias de Medina, eles não deviam يتخلفوا عن رسول الله, eles não deviam ter abandonado o mensageiro de Allah, ir à batalha e eles ficarem para trás, não deviam ter feito isso. ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه, muito menos preferirem suas vidas, a salvaguarda de suas vidas, em detrimento à vida do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Estimados irmãos, habitantes de Medina, foram estes que acolheram o Nabi alaihi salatu wasallam e seus companheiros? Foram estes que, quando foram para Mecca, ouviram falar do Nabi alaihi salatu wasallam? Diziam: é este o homem do qual vos falavam os judeus. É este o homem. Então vamos ser os primeiros a crer nele. São estes que em Medina partilharam seus bens com os imigrantes. Quer dizer, depois de tudo isto, hoje vão abandonar o Nabi alaihi salatu wasalam? Então eles não deviam fazer isso. Mesmo os árabes beduínos que viviam nas periferias de Medina, muitos deles, muitas destas tribos, já tinham se tornado aliados dos muçulmanos. Uns abraçaram o Islã, outros tornaram-se simplesmente aliados dos muçulmanos. Portanto, todo o bem que advinha aos muçulmanos, eles também tinham uma cota parte desses bens. Então eles não deviam ter feito isto, abandonar o Nabi alaihi salatu wasalam. E isto, na verdade, estimados irmãos, é um comportamento que
não se refere apenas àqueles que viveram no tempo da revelação deste versículo, mas refere-se a todos os muçulmanos de todos os tempos e lugares. Nós, como crentes, às vezes podemos ter receio de passarmos algumas dificuldades por causa do dini. Mas o Nabi sallallahu alaihi wasallam passou por dificuldades piores, sendo mensageiro de Allah, criatura mais querida para Allah. Então, será que a nossa vida é mais importante que a vida do Nabi sallallahu alaihi wasallam? O nosso sofrimento é mais doloroso do que o sofrimento do Nabi alaihi salatu wasalam? Então, um crente não pode deixar de fazer aquilo que é a orientação do Nabi alaihi salatu wasalam simplesmente para salvar a sua pele, para sentir-se bem, não sei. É preciso sempre estarmos lembrados que isto que nós hoje estamos a passar pelo dini, o Nabi alaihi salatu wasalam passou muito mais do que isso. Seus companheiros passaram mais do que aquilo que nós hoje estamos a passar. O Nabi alaihi salatu wasalam, certa vez, os sahabas, quando estavam a fazer a trincheira para a defesa de Medina, foram ter com ele e eles amarravam, cada um deles amarrava uma pedra na barriga. Por que eles amarravam pedras na barriga? Por causa de fome. Então, para ver se teriam alguma coisa para manter, um certo peso. Então, quando foram se queixar ao Nabi sallallahu alaihi wasallam, mostrando que, veja, chegamos até este ponto de fome, ao ponto de amarrarmos pedras. O Nabi sallallahu alaihi wasallam, afinal, tinha amarrado duas pedras. Então, até que ponto? Nós ainda nunca experimentamos uma coisa dessas. Nós nunca amarramos pedras por causa de fome na defesa desta religião. Mas os sahabas, o Nabi alaihi salatu wasallam passou por isso. Aisha radiallahu anha dizia que nós ficávamos 2 meses, 1 mês inteiro, 2 meses, na casa do Nabi alaihi salatu wasallam, não se acendia fogueira. Porque por falta de algo para cozinhar, não tinha nada. Então o narrador do hadith pergunta a Aisha: "Wama kana tu'amukum?" Então o que era o vosso alimento? O que é que vocês comiam nessa altura? Então ela respondeu: Al-aswadan, at-tamru wal-ma. Só tínhamos tâmara e água. Estimados irmãos, eu pergunto: alguém está a passar por esta situação em que só tem água e tâmara? Não tem. Mas mesmo assim, eles suportaram tudo isto pela causa de Allah, pela defesa do Islã. Nunca vacilaram. E hoje temos pessoas que podem abandonar o Islã por causa do casamento. Podem cometer atrocidades no processo, durante o casamento, deixar o dini de lado só porque quer ser bem visto. Então, é isto que Allah está a nos apelar aqui. Os crentes não devem ter este tipo de comportamento em que eles privilegiam suas pessoas, seu descanso, seus bens, suas famílias, em detrimento do mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَا يَرْغَبُوا بِأَنْفُسِهِمْ عَنْ نَفْسِهِ. Quer dizer, preferirem suas pessoas em detrimento da pessoa do Nabi alaihi salatu wassalam. Agora, e depois, aquilo que nós passamos, todo sacrifício por que nós passamos pela causa do Islã, Allah não faz passar em vão. Isso tem uma magnífica recompensa. E é o que o Corão que está a dizer. Diz: ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ لَا يُصِيبُهُمْ ظَمَأٌ. Isso porque eles não serão atingidos ظَمَأٌ, pela sede, وَلَا نَصَبٌ, pelo cansaço, وَلَا مَخْمَصَةٌ, pela fome, فِي سَبِيلِ اللَّهِ, pela causa de Allah, وَلَا يَطْوَعُونَ مَوْطِئًا يَغِيظُ الْكُفَّارِ. وَلَا يَطْوَعُونَ مَوْطِئًا يَغِيظُ الْكُفَّارِ. O que é isto? وَلَا يَطْوَعُونَ مَوْطِئًا يَغِيظُ الْكُفَّارِ. الْوَطْءُ é pisar. Isto é, eles não colocam o pé em nenhum lugar que
que provoca a insatisfação dos incrédulos. Por quê? O crente, quando sai vitorioso, a sua fé, quando sai vitoriosa, isto incomoda o descrente. Não é? Talvez seja por essa razão que hoje aqueles que combatem o Islã não gostam que o muçulmano apareça em momentos digamos, em momentos positivos. Para eles, o muçulmano só pode aparecer em momentos negativos. Vou dar um exemplo. Se há uma cheia, por exemplo, assolou uma região, e os muçulmanos levam seus apoios para lá, para as populações, para aliviar as dores das populações, vão ver que a cobertura da imprensa é muito fraca. É muito fraca. Mas quando vai um partido, vai uma igreja, a imprensa amplia aquilo para todo mundo ver. Isto por quê? Porque eles não gostam que o muçulmano apareça nestes momentos. Mas quando há uma explosão, há um ataque, aí sim a imagem do muçulmano é ampliada. Até aquele que sofre de conjuntivite consegue ver. É ampliada, por quê? Porque é neste momento, de acordo com eles, que o muçulmano deve aparecer. Então, aqui o Corão al-Karim diz que وَلَا يَطَعُونَ مَوْطِئًا يَغِذُ الْكُفَّارُ. Quer dizer, tudo aquilo que é de bom, que o crente faz, para colocar o pé num lugar onde desconforta os descrentes, é fazer tudo aquilo que o crente sabe que ao fazer o nome do Islã é elevado, e isso incomoda aqueles que querem combater o Islã. Vejamos. Temos aqui esta situação de Mocimboa da Praia. A situação de Mocimboa da Praia, quando eclodiu, as pessoas perguntavam, mas quem são eles? O que é que eles querem? Como é que estão organizados? Onde é que arranjam as armas? De onde é que vem o financiamento? São apenas nacionais ou há estrangeiros também? Quer dizer, várias perguntas que não encontravam respostas. Mas de uma coisa, o mundo todo tinha certeza, que aqueles eram muçulmanos. Para isso não procuraram provas. Logo foram colar com o Islã, o radicalismo islâmico. Por quê? É assim que o Islã deve aparecer. Agora, ficou claro que aquilo de Islã não tem nada. As atrocidades que estão a ser cometidas lá não tem nada a ver com o Islã. Estimados irmãos, vamos analisar um pouco. No início disto, quando queriam provar que aquilo tem a ver com muçulmanos, circularam imagens, até vídeos. Alguns jovens ali, Allahu Akbar, não sei o que. Né? De lá para cá nunca mais circulou nenhuma imagem ou vídeo. Não sei se já viram. Porque era preciso primeiro mostrar no início, quando estão a ver, são estes muçulmanos. Mas os ataques agora continuam, estão a intensificar. Já não aparece nenhuma imagem. Já não se sabe quem está a atacar. Os ataques estão lá. Então, o Islã sempre tem que aparecer nestes momentos. Agora, nas boas coisas, não, eles é que devem aparecer, não é o Islã. Então, وَلَا يَطَعُونَ مَوْطِئًا يَغِذُ الْكُفَّارِ وَلَا يَنَالُونَ مِنْ عَدُوٍ نَيْلًا وَلَا يَنَالُونَ مِنْ عَدُوٍ نَيْلًا. Nail é atingir, quer dizer, eles não atingem nenhum inimigo, não atinge nenhum inimigo, illa kutiba lahum bihi amalun salih. Quer dizer, tudo isto que acontece, sede, fome, dificuldades, cansaço, né? Estar presente em locais onde enfurece os descrentes, atingir um inimigo, tudo isto quando acontece, Allah subhanahu wa ta'ala converte em uma boa ação para os crentes.
Então, tudo aquilo que nos acontece e nos desconforta, acontece-nos por causa do Din, perante Allah somos recompensados. Se você passa fome pelo Din, você é recompensado. Se você deixa de desfrutar de um prazer por causa do Din, você é recompensado. Não há nada que Allah não nos recompensa. Então Allah diz: Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala não desperdiça a recompensa dos benfeitores. Então o que nos interessa é trabalhar em prol do Din, com a certeza de que toda dificuldade que nós vamos enfrentar neste caminho, Allah subhanahu wa ta'ala registra como uma boa ação. Estimados irmãos, há uma coisa que o Nabi alayhi salatu wassalam alertou seus companheiros. Dizia assim, na parte do wudu, dizia: Wailun lil a'qab minan nar. Al-a'qab é plural de aqib. Aqib é calcanhar. E ele dizia: Ai dos calcanhares. Wailun lil a'qab minan nar. Ai dos calcanhares. Terá um fogo infernal. Por que os calcanhares vão merecer o fogo infernal? Porque esta parte do calcanhar, estimados irmãos, quando nós nos esticamos, é uma parte onde se junta a carne. Então, quando nos esticamos, isto não permite a penetração da água. E esta pele aqui é mais rija em relação a outras partes do corpo. Então, ao fazer o wudu, é preciso esfregar bem. Só que no tempo do frio, onde esta parte do calcanhar torna-se mais seco, normalmente as pessoas não têm esse cuidado de esticar e esfregar, porque aquilo é assim, se você faz isto, a carne junta-se. Então, quando passa água, há partes que vão ficar sem água. Então, é preciso esticar e esfregar, para a água poder penetrar perfeitamente. Então, no tempo de frio, por causa do frio, às vezes não fazemos isso. Por isso, Nabi alertou: Wailun lil a'qab minan nar. Chamava a nossa atenção. Aqui mesmo, no Masjid, estimados irmãos, às vezes notamos alguns irmãos quando fazem o wudu. Já alertamos isso aqui uma vez, mas podemos voltar a alertar. As pessoas não se preocupam quando fazem o wudu. Nos livros de fiqh, os árabes falam-nos da área no rosto, a área que deve ser coberta de água. Isto é, quando vamos lavar o rosto, onde é que a água deve chegar? Se olharmos para o comprimento, é do topete ao queixo. Topete é esta parte, queixo é aqui. Então, em termos de comprimento, a água, quer dizer, devemos lavar o rosto daqui, esta região aqui toda até o queixo. E em termos de largura, é de uma extremidade aqui da orelha até outra extremidade. Outras pessoas, quando lavam, o que é que fazem? Fazem isto, leva água, faz assim, lava aqui só, deixou esta parte aqui. Não lavou o rosto. Automaticamente o wudu é inválido. É preciso ter cuidado com essas coisas. Lavar muito bem, esfregando, para a água poder penetrar. Então, isto tudo faz o quê? Quando nós passamos qualquer dificuldade que nós passamos em prol do Din, então Allah recompensa-nos. وَلَا يُنْفِقُونَ نَفَقَةً. E que eles não fazem nenhum gasto. صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرًا. Pequeno ou grande, seja qual for o gasto. وَلَا يَقْطَعُونَ وَادِيًا. Nem atravessam um vale, illa kutiba lahum, sem que Allah lhes tenha recompensado por isso.
ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. Tudo isso para Allah lhes conceder a melhor recompensa daquilo que fizeram. Quer dizer, se nós compararmos a recompensa que Allah nos dá e aquilo que passamos, não há proporcionalidade. O que nós passamos é muito inferior em relação àquilo que recebemos em termos de recompensa. Então, por esta razão, o crente não pode ter medo de dizer que não, senão vou passar frio, senão vou passar fome. Você está a trabalhar para Allah. Você está a defender o Islã. Então, acontece o que acontecer, não te preocupes. Às vezes há pessoas que basta ouvirem que uma pessoa quando está doente pode quebrar o jejum no mês de Ramadã para depois repor. Apanha uma simples dor de cabeça, já quebrou o jejum. Ah, quando não conseguir usar a água porque está doente e a água pode retardar a cura, então tem que fazer tayammum. Pequena dor já não faz wudu, tem que fazer tayammum porque está doente. É preciso sacrifício, esta é a questão de din, estimados irmãos. وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَ. Então, estes alertas todos, parece que surtiram efeito. Daí que, quando o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam saía para uma batalha, quase todos os muçulmanos saíam também. Mesmo aqueles que estavam nas periferias de Medina, saíam todos. Então, a vida não é feita só de jihad. A vida também requer outras coisas. E naquela altura o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam estava a construir uma nação. Estava a construir um Estado. Uma nação requer outras coisas além do jihad. Requer educação, requer saúde, requer muitas coisas. Uns têm que trabalhar, enfim. Por isso mesmo Allah subhanahu wa ta'ala regulou e disse وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَةً. Quer dizer, os muçulmanos, os crentes, não deveriam todos sair para a batalha. Uns têm que ficar para cuidar de outras coisas. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ. Portanto, em cada grupo de muçulmano, de muçulmanos, pode sair um contingente que vai à batalha. Os outros ficam a cuidar de outras coisas. Comércio, agricultura, por aí em diante. Então, لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ. Estes que saem para a batalha, é que no momento da batalha também era uma escola. Eles aprendiam. Há Qur'an que era revelado durante a batalha. Os que ficaram em casa já não tinham acesso a esta revelação. Então, estes que saíram com o Nabi alaihissalatu wassalam, também aprenderam lá regras de din, eles ao voltarem para as suas casas, então para as suas comunidades, para as suas tribos, eles então deveriam transmitir, deveriam ensinar aquilo que aprenderam àqueles que ficaram. Então, deveriam admoestar aqueles que ficaram. وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. Para que estes também possam ser admoestados. Isto é, todos nós não podemos ser álimos. Nem todos nós podemos ser carpinteiros, ou pedreiros, ou pescadores. Não. Temos que dividir. Não é? Aquele que está preparado para ser álimo, vai ser álimo. Aquele que está preparado para ser comerciante, vai ser comerciante. Aquele que está preparado para ser um empresário, vai ser empresário. Mas todos nós trabalhamos para o mesmo fim. Então, não é possível que todos os muçulmanos de Moçambique saiam para irem se matricular na Universidade de Medina, na Arábia Saudita. Não é possível. Uns ficam a fazer outras coisas. Mas aqueles que vão aprender o din, quando voltam, devem transmitir aquilo que aprenderam. E esta é a tarefa dos álimos. Eles deixam suas famílias, suas terras, ficam anos e anos à busca deste conhecimento. Então, quando voltam, devem transmitir. É por esta razão que
todo aquele que volta, sempre nas mesquitas, em qualquer sítio, ele está ali sempre pronto para ensinar. Então, não podemos ser todos ânimos. Liyatafaqahu fid-din. E vejam só aqui o que, que o Corão diz. Diz liyatafaqahu, não disse liyata'allamu. Liyata'allamu, para aprenderem o din. Não, liyatafaqahu, para terem a compreensão do din. Estimados irmãos, a ta'allum é aprendizagem. Você vai aprender. Uma pessoa pode aprender e não ter compreensão. Uma compreensão profunda é o fiqh. Fiqh é isso. E o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia: Balighu anni walau aya. Transmitem de mim, mesmo que seja um versículo. Warubba muballaghin aw'a min sami'in. Talvez, rubba muballaghin, talvez aquele para quem é transmitido o conhecimento tenha maior capacidade de compreender do que aquele que foi buscar esse mesmo conhecimento. É que o hadith está a dizer. Portanto, daí que todos nós precisamos aprender. Então, quando uns saem, vão aprender, não significa que estes são os mais más. E aqueles que não saíram para ir aprender, não significa que eles constituem uma tábua rasa. Não. É por isso que tanto o álimo e aquele que não é álimo, ambos precisam aprender. A cada dia a pessoa tem que aprender. Não pode parar. Depois, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhalladhina amanu, qatilu alladhina yalunakum minal kuffar, waliyajidu fikum ghilza. Esta foi uma forma de organizar as batalhas do Nabi alayhi salatu wasalam. Diz: Ya ayyuhalladhina amanu, ó fiéis, qatilu alladhina yalunakum, combatam aqueles que vos seguem. Seguir como? Alladhina yalunakum, isto é, os crentes estavam em Medina. E em Medina, ou em volta de Medina, tinham inimigos, como os Quraishitas. Não vai saltar dali para ir combater quem está fora da Península Arábica, antes de terminar com este inimigo interno. Então, qatilu alladhina yalunakum, aqueles que são próximos a vós, entre os descrentes, então combatem esses primeiro. Waliyajidu fikum ghilza, e devem encontrar em vós dureza. Vejam, estimados irmãos, aqui alguns podem compreender mal. Diz que afinal o Corão está a dizer que nós devemos ser duros. Ser duro é uma coisa, e ser mal educado é outra coisa. Você, para ser duro, não precisa deixar de cumprimentar as pessoas. Não precisa ofender as pessoas. Não precisa, quer dizer, não sorrir. Porque há pessoas que pensam que ser duro significa não rir. Está todo momento sério. O Nabi alaihi salam era a pessoa mais dura. Mas ele sorria, era afável, era amável. Ser duro na religião. O que Allah quer em nós é a firmeza. Eu não posso ser como o sal, e quando cai na água dissolve-se. Quer dizer, se estou num ambiente onde se bebe, também vou beber, para não ser conotado. As pessoas não se vão praticar este pecado, eu também vou praticar. Então vão à mesquita, eu também vou à mesquita. Vão pedir socorro na igreja, também estou lá. Não. O muçulmano não pode ser uma salada russa. O muçulmano tem que ser firme nos seus princípios. E é isso que até aqueles que não são muçulmanos respeitam mais este tipo de muçulmano firme do que aquele muçulmano açúcar. E isso é verdade, estimados irmãos. Nós temos, às vezes você encontra numa empresa, né, tem ali muçulmanos que têm medo de dizer que eu sou muçulmano. Então ficam escondidos. Chega dia do Eid, tem medo de dizer que eu sou muçulmano. Senão vai ser corrido. Não há melhor coisa do que você, desde o primeiro dia, olha, eu sou muçulmano, na minha religião eu tenho 5 orações diárias obrigatórias. Isto é um direito inalienável. Estimados irmãos, às vezes nós ouvimos tanta coisa e as pessoas, não, lá na minha empresa não me deixam, dizem o regulamento interno, não sei o quê.
Essas mentiras nós já descobrimos há muito tempo. Estimados irmãos, não há nenhum regulamento interno que possa contrariar a Constituição da República. A Constituição da República é a lei mãe. A Constituição da República cobre empresas públicas e privadas. E a Constituição da República é clara. Todo cidadão tem direito a escolher ou não uma crença. Ninguém deve ser perseguido por causa da sua crença. Deve ser artigo 54 da Constituição da República. Então, se a Constituição da República reconhece-me este direito, como é que há de vir um regulamento interno de uma empresa, seja ela qual for, para me dizer que não, você está proibido de ter uma crença. Você está proibido de cumprir a sua crença. Como? Então, são aproveitamentos. São aproveitamentos por parte de quem não gosta do Islã. Então, nós temos que saber exigir os nossos direitos. Portanto, a dureza é essa. Com boas palavras, mas conhecermos os nossos direitos. Outros dizem que não, eu não te posso permitir. Por quê? Porque nós estamos num Estado laico. E depois, quem foi que disse que num Estado laico não se faz salat? O Estado é laico, não é ateu. Está vendo, estimados irmãos? Uma coisa é termos um Estado laico, outra coisa é termos um Estado ateu. O Estado moçambicano não é ateu, é laico. Laico significa o quê? Laico significa que convive com as religiões. Portanto, a laicidade do Estado simplesmente é que o Estado, na sua organização, não se baseia em nenhum ensinamento de nenhuma religião. Não quer dizer que o cidadão não pode praticar religião. É preciso percebermos estas coisas. Então, quando nós conhecemos nossos direitos, aí temos força que nos defende. O problema do moçambicano só procura pela lei quando tem problemas. Em condições normais não lê. Não conhece seus direitos. E os outros vão se aproveitar dessa ignorância e vão passar. É por isso que discutimos aqui muitas vezes, quando eclodiu aquele problema de lenço. Proibiam as meninas de pôr lenço na escola porque ia contra o regulamento, não podiam pôr saias compridas porque ia contra o regulamento. E nós entramos em choque aqui com muitos professores e perguntávamos e não conseguiam nos responder. Diziam: senhor diretor, traga-nos o regulamento interno da escola, o que é que diz acerca do uniforme? O regulamento interno da escola simplesmente define a cor do uniforme, não define o formato do uniforme. É por isso que nas escolas encontra as meninas com sainhas, outras com saia até os joelhos, os homens de calças. Onde é que está a uniformização aqui? Porque uniformizar seria, olha, todas as meninas põem saias até os joelhos. Mas quando você encontra saias tipo calçonete, depois encontra saia, não sei, quase no metade da coxa, depois outras põem. Então, há algum problema aí. O regulamento interno define a cor, não o formato. Mas há professores que se implicam muito. Implicam-se muito. Dizem que, olha, não, a menina não pode pôr lenço porque pode esconder cábula no lenço. Então, não pode pôr lenço. E nós perguntávamos, mas, professor, sabe, isso é caricato. Quer dizer, acha mesmo que as meninas só escondem cábulas no lenço, não pode esconder nas mechas? Depois daí já surge outra brincadeira que diz que não, mas você não sente calor? Só de tiver assim eu já estou a derreter. E nós dissemos que isso cientificamente não está aprovado. Quer dizer, você veste, eu é que vou sentir calor. Você está a comer, eu é que vou saciar. Cientificamente não está aprovado isso. Mas o Shaitan sempre vai procurar por artimanhas. Para quê? Para contrariar aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala legislou. Portanto,
Não é crime ser muçulmano. Não é crime seguir os ensinamentos do Islã. Crime é inventar leis que contrariam a lei mãe para impedir esse direito que cada cidadão tem. Então, daí a importância de nós termos o fiqh. Fiqh é a compreensão no dini. Então aqui Allah diz: Qatilu alladhina yalunakum min al-kufar waliyajidu fikum ghilza, devem encontrar em vós dureza. A dureza é esta. Wa'lamu anna Allah ma'a al-muttaqin, saibam que Allah subhanahu wa ta'ala está com os tementes. Wa idha ma unzilat suratun, quando um surat é revelado, faminhum, entre os hipócritas, há quem diz, man yaqul, há quem diz, ayyukum zadatuhu hadhihi imanan, como uma forma de gozo. Diz assim: olha, quem dentre vós a revelação desta surat acrescentou-lhe fé, aumentou o seu imã? Por isso Allah diz: fa'amma alladhina amanu, quanto àqueles que creram, fazadatuhum imanan. Então, esses sim, a fé deles subiu. A revelação desse surat acrescentou fé nesses crentes. Wahum yastabshirun, e eles sentem satisfação por isso. Um crente, quando ouve a recitação do Corão, o imã dele sobe. Quando ouve um sermão sobre o dini, o imã dele sobe. E ele fica satisfeito: mashallah, já aprendi. É assim. Agora, aquele que é hipócrita, quando ouve coisa do dini, fica todo ele cansado e desmoralizado. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, quanto àqueles que albergam em seus corações enfermidades, por causa da hipocrisia, فَزَادَتُهُمْ رِجْسًا. Veja só, o Corão o que é que diz? A revelação do surat do Corão só aumenta-lhes as imundícies, sujidade em seus corações. Ila rijsim, acrescenta-lhes sujidade acima da sujidade que já tinham, por causa da hipocrisia. Wamatu wahum kafirun, e morrem num estado de descrença. Portanto, quando o surat é revelado, aos crentes aumenta imã, aos descrentes hipócritas só aumenta as suas enfermidades. Estimados irmãos, vejam que um crente, quando está num sítio, de repente alguém põe ali a recitação do Corão, ele sente uma satisfação, tem uma sensação agradável. Quando houve uma palestra sobre Din, fica logo atento, quer aprender. Mas há outros muçulmanos que, quando não se fala do Din, ele está vivo, bem atento. Sabe como é que você pode desmoralizar ele? Fala de Din, há de começar a apanhar sono. Isso se não tiver coragem de falar. Começa a apanhar sono, começa a ficar cansado, já está desmoralizado, olha, já não há conversa aqui. Sai, vai embora. Talvez seja por essa razão que eu encontro os estimados irmãos, muitas pessoas que vêm para o Juma é desta categoria. E onde é que você nota estas pessoas? Normalmente são pessoas que não gostam de chegar cedo. Vêm tarde e o lugar deles é lá atrás. Dificilmente vocês vão encontrar alguém aqui nas filas aqui da frente a conversar como se conversa atrás em pleno Juma. Essas pessoas vêm para lá. O sermão, o khutbah do Juma, ele lá já está a apanhar sono. Se você escolhe, fulano, isto não é lugar para dormir. Diz que não, é que o baiano está tão bom que até está a embalar. Mas não é que o baiano está tão bom ao ponto de embalar. Ele é que não quer ouvir. A prova disso é que, quando está acordado, já não presta atenção, está a conversar com alguém, está o celular, tudo. Estimados irmãos, há uma coisa estranha que acontece aqui na nossa mesquita. Hoje, se alguém acha que não sabe mexer celular, sente vergonha, não quer que as pessoas saibam que ele não sabe. Então vai procurar aprender. E não tem vergonha. Ele ensina-me lá como mandar mensagem, como ver, não sei, isso, aquilo. Ele quer aprender.
menos no dine. Menos no dine as pessoas fazem coisas que até o Shaitani sente vergonha. E eu vou vos explicar porquê. É uma coisa muito triste que acontece nesta mesquita. Vocês sabem, estimados irmãos, que o Qibla é este aqui. Vocês chegam aqui, entram, sentam, todos estão a olhar para aqui. Quando não há espaço, então algumas pessoas vêm, fazem só ali atrás, não é? Há duas coisas que acontecem. Às vezes há espaço lá em cima. As pessoas não vão. Preferem fazer solat ali perto dos bancos onde deixam os sapatos ou lá atrás, sabendo que lá em cima tem lugar. Não vão. Onde é que vão fazer o sof? Onde é que vão fazer as suas fileiras para solat? Aqui mesmo, aqui onde tem toalhas, quando a pessoa faz o wudu, vem ali para se limpar. Ali, se notarem, tem tapetes. Aqueles tapetes são virados para aqui. Eles param ali, olham para este lado aqui, assim. Qibla é este aqui. Vocês estão a ver, irmãos? Pessoas estão aqui todos a seguir o imam. Eles param ali, em vez de alinharem o saf para acompanhar, para estar já para estarem voltados ao Qibla, não, eles acompanham o tapete que está lá, que está virado para este lado. Agora, estimados irmãos, não estamos a falar aqui de crianças, estamos a falar de adultos. Quer dizer, esta pessoa, você, para ver qual é o Qibla, não precisa ser álimo, não precisa nem ir à madraça. Até uma criança consegue ver como é que as pessoas estão alinhadas e ele vai acompanhar. Agora, estes adultos que vêm, ficam ali, virados já para uma direção que não é de Qibla. Eu tenho total certeza que se estes fossem fazer exame de admissão, reprovavam. Exame de admissão, reprovavam. Não, não, quer dizer, nem servem para ser alunos. O que é que custa ver como é que as pessoas aqui estão organizadas e acompanhar? E a pessoa, quer dizer, fica sem conseguir perceber. Esta pessoa que faz isto, quando saía de casa, disse que ia para onde? Vinha para o Masjid. Vinha fazer o quê? Vinha chofar a sua ignorância. E não é ignorância, negligência. Quer dizer, isto já chega de ser, quer dizer, eu não sei o que chamar isto. Estimados irmãos, isto acontece aqui na mesquita. Ali, sabendo que há espaço lá em cima, não, ele fica ali. Entretanto, são as mesmas pessoas que todos os dias estão a perguntar, não sei o quê, e dizem que esses álimos são chatos, não sei o quê. Então, estimados irmãos, bom, eu vou deixar este exemplo, mas são coisas que acontecem, há coisas estranhas que acontecem aqui nesta mesquita e noutras mesquitas, não é? Coisas estranhas mesmo. Quer dizer, se alguém se predispusesse a sentar aqui e começar a registrar essas coisas todas e amanhã fizesse um livro, daqui a pouco nós teríamos aqui um livro de terror. Que dava mesmo para fazer filmes de terror. Isto é terror mesmo. Como é possível uma pessoa saber que o Qibla é aqui e consegue ver, acompanhar? Ele simplesmente desvia-se do Qibla. Primeiro, não tem solat. Solat feito fora de Qibla não é solat. Não é. Mas são pessoas adultas, bem posicionadas, que se alguém for lá chamar a atenção, vai criar confusão. Mas fazem. Então, são estes que, quer dizer, quando o coração alberga enfermidades, dá nisso. Então Allah diz: "Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli 'amin marratan aw marratayn?" Acaso eles não reparam que por ano são tentados uma ou duas vezes? São tentados como? Allah sempre revela um surat onde desvenda aquilo que eles ocultam. O nifaq deles, a hipocrisia deles é demonstrada. Uma ou duas vezes, isto acontece.
Thumma la yatubuna, mas eles não pedem perdão. Wala hum yadhakkarun, nem se recordam. Wa idha ma unzilat sura, e quando um surat é revelado, nadhara ba'duhum ila ba'd, então eles olham entre si, né? Lançam o olhar entre eles. Hal yarakum min ahad, alguém vos viu? Então, quando um surat é revelado, não é? Eles olham-se entre si. Alguém vos viu? Quer dizer, isto é porque Allah revela aquilo que eles fazem. Quando Allah revela, então eles dizem, alguém vos viu, pois foi transmitir ao Nabi alaihissalatu wassalam. Então Allah diz, thumman sorfa, depois eles saem assim, quer dizer, de calminha, saem e vão-se embora, abandonam o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Então Allah diz, sorafallahu qulubahum, Allah desviou seus corações, bi'annahum qawmun la yafqahun, porque eles são gente que não compreende. Quando há falta de fiqh, há falta de compreensão, dá nisto, a pessoa começa já a passar em contramão com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala revelou, por falta de compreensão. Às vezes Allah deu-nos as cabeças para quê? Para analisarmos, para pensarmos. É? Para pensarmos, mas há pessoas que não usam a cabeça para pensar. São daquelas pessoas que Allah deu-nos, cada um de nós, Allah deu-nos cérebro, né? Para pensar. Então dizem que no dia de Qiyamah há algumas pessoas que vão trazer o cérebro e vão entregar a Allah. Estou a trazer aqui este cérebro tal como me deste, não gastei nada, está em folha, está aqui. Quer dizer, durante o tempo que ele ficou aqui no Dunia não usou, mas era para usar aqui, não era para devolver em folha. E este é um dilema para nós. A pessoa tem que pensar, tem que refletir. Então, no final, Allah subhanahu wa ta'ala diz, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ, já vos chegou um mensageiro da vossa estirpe, um mensageiro da vossa essência. Azizun alayhi ma anitum. Vejam as características do Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Azizun alayhi ma anitum. Quer dizer, o vosso sofrimento é encarado com muita dor no coração deste mensageiro. O Nabi sallallahu alayhi wa sallam sofria com o sofrimento das pessoas. Azizun alayhi ma anitum. Aquilo que vos aflige, aflige a ele também. Um crente deve ser assim, tem que ser sensível à dor dos seus irmãos. Azizun alayhi ma anittum, harisun alaykum, muito preocupado convosco, bil mu'minina raufur rahim. E é um mensageiro que, quanto aos crentes, quer dizer, para com os crentes, ele é raufur rahim, misericordioso, amável. Nabi alayhi salatu wasalam era assim. É por isso que até os animais queixavam-se a ele. Certa vez, enquanto ele passava em Medina, viu um camelo demasiadamente carregado. Nabi alayhi salatu wasalam perguntou, de quem é este camelo? Disseram, é de fulano. O camelo olhou muito para o Nabi alaihi wasallam e ele perguntou, de quem é este camelo? Disseram que é de fulano, mandou chamar o dono. Disse, por que é que tu subcarregas o teu camelo acima da sua capacidade? Ele está a me informar agora daquilo que passa. Veja, quer dizer, até as criaturas encontravam conforto neste grande homem, o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mas se eles virarem as costas, virarem-te as costas, ó mensageiro de Allah, faqul, diz, hasbi Allah, Allah me basta. Porque o Nabi sallallahu alaihi wasallam está a tentar orientar as pessoas, conduzir as pessoas para Allah, conduzir as pessoas para o caminho certo do Islã. Mas se as pessoas negam isso, o que é que ele tem que fazer? É só dizer, Allah me basta. Hasbi Allah, la ilaha illa huwa, não há outra divindade
além dele, não há outro Deus. É só ele, só Allah. Alayhi tawakkaltu, a ele me apoio. Wa huwa rabbul arshil azim, e ele é o Senhor, é o soberano do trono supremo. Alguns álimos, e vão buscar também em alguns hadices, de que quer recitar este versículo, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Recitar estes dois versículos 7 vezes por dia. Pela manhã, recita isto. É suficiente, nada de mal te acontecerá naquele dia. Allah dá-nos isto de forma gratuita. Mas as pessoas não querem este tipo de medicamento. Eles querem lá no curandeiro onde vão ser cobrados. Não é? Isto aqui é a borla. Estimados irmãos, com este versículo 129 terminamos o tafsir do Surat At-Tawbah. Na sexta-feira, insha'Allah, se Allah nos agraciar com vida e saúde, vamos iniciar o tafsir do novo Surat, que é Surat Yunus. Né? Que é Surat Yunus. Masha'Allah. Portanto, não diríamos que o dono está aqui. Mas Surat Yunus é um surat que carrega o nome de um profeta de Allah, subhanahu wa ta'ala, que é o Nabi Yunus. E parte da sua história é contada neste surat. Portanto, nós vamos terminar aqui.